Um encontro da educação pela democracia. Estudantes, professores e profissionais da educação foram hoje ao Palácio do Planalto manifestar apoio à presidenta Dilma Rousseff. A estudante Suzane, de 29 anos, é exemplo da força transformadora dos programas sociais lançados pelo governo federal. Ela está no 8º semestre do curso de medicina de uma faculdade particular de São Paulo. Suzane só conseguiu chegar à universidade por meio do ProUni. Ela foi uma das participantes do Encontro da Educação pela Democracia, realizado hoje no Palácio do Planalto, em apoio à presidenta Dilma Rousseff. Eu estou aqui como mulher, como negra, como periférica. E eu queria dizer que eu tinha tudo para ser uma excelente babá, faxineira ou empregada doméstica. Isso estava marcado na minha história, era meio que determinado para mim. Mas eu tenho a oportunidade, graças a essa nação educadora que lutou pelo ProUni, que lutou pelo ReUni, que lutou pelas políticas afirmativas, que lutou pelas cotas para negro. Graças a todos esses movimentos que conseguiram a legitimidade através da luta, através de manifestações, que só são possíveis num Estado democrático de direito. Conquistamos no governo Lula, no governo Dilma, muitos avanços para a população historicamente excluída. O encontro reuniu representantes de estudantes, professores e trabalhadores do ensino infantil à pós-graduação. A presidenta da UNE destacou que o ensino superior antes era apenas para as elites, mas que o governo mudou esse cenário. Esse impeachment é também um golpe, não só à democracia, mas um golpe aos nossos direitos. E é por isso que as universidades se levantam nesse momento para barrar o impeachment. Porque as universidades hoje são muito diferentes do que da década de 90. Hoje existem negros podendo estudar na mesma sala de aula que a elite estudava. O ministro da Ciência e Tecnologia, Celso Pancera, do PMDB, participou do evento. Ele disse que os 3 ministros do partido, que são deputados, irão se licenciar dos cargos para participarem da votação do processo de impedimento da presidenta Dilma Rousseff no plenário da Câmara. Nós vamos encerrar o 3º turno das eleições de 2014, domingo, e vamos ganhar de novo. Vamos ganhar de novo. E espero que respeitem. E espero que dessa vez respeitem o resultado. Esse país precisa trabalhar. Precisa que deixem ele trabalhar. Esse governo precisa governar. Ontem teve um vazamento de uma mensagem que reafirma que se mudar o governo, mantém os programas sociais. Aí eu pergunto para vocês, eu votei numa presidenta e num vice-presidente. Se é para manter os programas e se não tem fato determinado, por que o impeachment? Qual o sentido do impeachment se não é a disputa da política pela política? O ministro da Educação, Aloysio Mercadante, citou o processo de impedimento como golpe contra a democracia e a educação. O que nós estamos vivendo hoje é uma tentativa de golpe, como foi em 64, como foi no governo Juscelino, como foi no governo Jango. E por que é uma tentativa de golpe? Porque a Constituição é muito clara, ela exige crime de responsabilidade. E me desculpem, alguns de vocês, estão procurando contra essa combativa senhora, tudo o que pudesse atingir a sua história de vida. Percorreram todos os capítulos da história, não encontraram nada, a não ser a coerência, inclusive, de quem foi presa e torturada lutando por essa democracia. O presidente da Confederação Nacional dos Trabalhadores em Educação destacou a importância de não haver retrocessos conquistados nos últimos 13 anos. Nós queremos que esse governo, que esse projeto político, que mudou muito a vida de muitos brasileiros, continue vigindo no nosso país. A presidenta Dilma Rousseff ressaltou a luta do seu governo para fazer do Brasil uma pátria educadora. Pátria educadora é dar à universidade, à escola brasileira, a cara e as cores do nosso povo, negros, índios, brancos, originários da escola pública. Pela primeira vez em nossa história, jovens pobres estão entrando nas universidades públicas e nas particulares.
e estão ganhando bolsas no exterior. E é bom que se diga, para quebrar o preconceito de muitos, e se dando muito bem e mostrando muita competência. Dilma afirmou que os tempos atuais são de golpe, farsa e traição. O fato é que os golpistas que se arrogam à condição de chefe e vice-chefe do gabinete do golpe estão tentando montar uma fraude para interromper no Congresso o mandato que me foi conferido pelos brasileiros. Na verdade, trata-se da maior fraude jurídica e política de nossa história. Sem ela, o impeachment sequer seria votado. O relatório da comissão de impeachment é instrumento dessa fraude. O relatório é tão frágil, tão sem fundamento, que chega a confessar que não há indícios, não há provas suficientes daquelas que eles chamam de irregularidades e que tentam me atribuir. A presidenta afirmou ainda que os golpistas estão pondo em risco a democracia brasileira. Estamos vivendo, nesses dias, momentos muito decisivos para a democracia no nosso país. Os próximos dias vão mostrar com clareza quem honra e respeita a democracia que nós conquistamos com grandes lutas. E quem não se importa em destruir o regime democrático por meio da ilegítima destituição de uma presidenta eleita com 54 milhões de votos pelo povo brasileiro.